Olá, tudo bem? Você conhece o Salmo 23? O Senhor é o meu pastor e nada me faltará, Ele me faz descansar em pastos verdejantes e por aí afora. Conhece? Olha, eu afirmo, sem medo de errar, que você conhece alguma coisa sobre ele, mas que você pode conhecer muito mais por intermédio deste livro aqui, ó. Este livro aqui. Esse livro aqui fala sobre as revelações originais do Salmo 23. É feita aqui uma exegese pelo pastor, autor do livro, pastor Davidson Bignon. Ele faz um apanhado lá no hebraico, trazendo a cultura dos hebreus, e aí vai descortinando este lindo salmo para cada um de nós. E eu quero convidar você, porque amanhã, no Mundo em Ebulição, eu estarei com ele. Nós vamos conversar sobre esta obra maravilhosa que ele lançou este ano. Ok? Eu aguardo você amanhã no Mundo em Ebulição, às 20 horas. Aquele amplexo.